Fatos e curiosidades fascinantes sobre a aurora boreal. Você já viu as luzes do norte? Eles dançam bem acima de nossas cabeças quando o céu está escuro e atraem muitos milhares de turistas para a Noruega. Alguns europeus viram a aurora como um prenúncio de guerra, nem todos associavam as luzes com deuses ou positividade. Na verdade, nas Ilhas Britânicas, dizia-se que o céu ficava vermelho apenas algumas semanas antes da Revolução Francesa. Enquanto isso, na Itália e na França, acreditava-se que as luzes eram um mau presságio que poderia anunciar a eclosão de qualquer coisa, desde a guerra a alguma peste. Se por acaso vir as luzes, fique de olho na sua saúde. As luzes do norte são inicialmente causadas pelo Sol, embora as luzes ocorram na atmosfera da Terra. Sua causa está a cerca de milhões de quilômetros de distância na superfície do Sol. As lendas da aurora também incluem fertilidade. Na cultura japonesa, por exemplo, uma criança concebida durante uma exibição da aurora boreal será abençoada com boa aparência, intelecto e boa sorte. Quando o vento solar atinge a Terra, ele causa uma distorção no campo magnético. A maioria das partículas carregadas é desviada, mas algumas chegam à atmosfera perto dos dois polos magnéticos. Essa colisão das partículas carregadas com os gases em nossa atmosfera causa luz, que é uma liberação de energia do fóton. As luzes do norte são visíveis apenas quando está escuro, mas podem ocorrer a qualquer momento, ao contrário do que algumas pessoas pensam. A aurora boreal pode ocorrer a qualquer hora do dia. No entanto, nossos olhos precisam de escuridão para poder percebê-los. Isso significa que os dias em torno da lua cheia não são os melhores para caçar as luzes. Também explica por que é melhor ficar longe das luzes das cidades para maximizar suas chances de avistá-lo. A primeira fotografia da aurora foi tirada há mais de 125 anos foi o físico e astrônomo alemão Otto Rudolf Martin Brendel, de 1862 a 1939, quem tirou a primeira fotografia conhecida da aurora boreal. Tirada em 5 de janeiro de 1892, a foto em preto e branco foi publicada na revista The Century em outubro de 1897.